acabei de sair do lugar, vou demorar a chegar no outro. Tem que deixar, não posso deixar isso aqui. Eu vou comer ao tempo de eu chegar lá, há uns 10 minutos aqui só. Falar que não sabia, e agora fala que sabia.
Já? Tô indo. Fala aí, bem, beleza.
Tô indo já. 2 minutos.